Olá, gente! Olá, meus amigos, minhas amigas, boa tarde! Esse vai ser o primeiro videozinho de 2021. Vai ser uma gelatina refrescante com frutas frescas. Hoje tá muito calor e vamos fazer essa deliciosa gelatina refrescante. Oi, gente! Feliz ano novo, gente! A primeira receitinha do ano. Vamos lá com a nossa gelatina refrescante. Aqui eu tenho uma caixinha de gelatina de abacaxi. Você pode usar o sabor que você quiser. Estou usando duas fatias grandes de melão, mas você pode usar a fruta natural de sua preferência. Pode usar várias frutas, pode usar uma fruta, tudo da sua preferência. Olha aqui, ó. Aqui tá o melão todo picadinho. Gente, eu vou colocar uma colherzinha de açúcar aqui, ó. Mas isso é de sua preferência. Se você não quiser, também você não precisa colocar. Eu vou misturar uma colherzinha só de açúcar aqui. Dá uma misturadinha no melão aqui, ó. Se você não quiser, você não precisa fazer. Não precisa pôr mais, porque a gelatina já tem açúcar. Coloca uma colherzinha aqui de açúcar, misturei. Aqui, ó. Vou pôr a gelatina aqui, de acordo com as instruções da embalagem. É muito fácil, você sabe, muito, muito fácil fazer uma gelatina. Colocar aqui. Juntamente com 250 ml de água fervente, para derreter a nossa gelatina. Vai ser uma receitinha bem pequena, bem rapidinha. Mas, porém, maravilhosa para esse calorão que está aqui hoje, aqui no Rio Grande do Sul. Hoje é domingo, tá um calorão danado. Olha, eu vou colocar 250 ml de água quente aqui, ó. Ó. Agora o segredo é tu desmanchar muito bem, não deixar nem um gruminhos da nossa gelatina aqui, ó. Quando ela estiver bem desmanchadinha, virar aqui num recipiente, ó, maior. Que aqui eu vou ter que adicionar também 250 ml de água bem gelada. Olha para vocês ver. Tá gelar com gelinho dentro, ó. Agora eu vou colocar 250 ml de água bem gelada que tem gelo na garrafa. Olha. Olha o gelo, ó. Isso vai fazer a gelatina ficar rápida, ficar pronta mais rápida. Ó, está pronta a nossa gelatina, só misturar bem, ó. Agora é só virar aqui na nossa fruta. Eu vou virar aqui na nossa frutinha natural e vou pôr lá no freezer para congelar. Foi tudinho. Agora eu vou deixar umas 2 horas ali no freezer. Quando tiver prontinha, volto degustando com vocês. Oi, gente, olha a nossa gelatina com frutas frescas. Essa aqui é uma gelatina de abacaxi que eu fiz com melão. Olha que delícia, gente. Olha. Com o calor que tá hoje aqui em Porto Alegre,
Eu vou me deliciar com essa gelatina, gente. Olha aí. Olha. Olha aqui, ó. Olha aqui, pessoal, vamos experimentar a nossa gelatina com frutas para acalmar esse calor. Gente. Olha. Ela refresca, tá muito quente, refrescante. Gente, tá um sabor de melão na gelatina, tá muito deliciosa. Uma verdadeira delícia, gente. Olha aqui, ó. Curte, comentem. Se inscreva no canal Janete Viega e aquele meu abraço gaúcho sempre pra você!